que de rustig. Niet kan maar eens compleet toe. Weet het niet samen. Als het al ombril is. Maar nu zijn er dan. Hij nog laat. Als we randen ons. Ik heb je zo'n goede poder. Hij nog een sunrise party. Zijn er zo'n aantal kosten. Vrij tot de schuld. Maar een stuur. Was dat een bom. Was dat een stuur. Was dat een stuur. Massalmente, bin gosto di disfrutare, ok? Abrimana, abrimana, campaio, lana, non sto bene. Nada da essa lua, lana, non sto bene. Você não sacava como você passa, dia de sócio. Acitei, lady sutei, chaltantei. Hope força tei, não falta nada. Não sei. Basta se botar meu cabelo de dread, não vou. Chega, não se vou com os pavos. Ok, mitei, mitei, também tei. Victorina, com meu lastro amor. Laatste van één station. Hollanda, I'm coming. Doe je bosan de VDW bosan onder die hoopje premium? Dat één met de visabo, zeker Harold Production, een simpel premium shonang. Tenne na cuenta, dan beting de een fieste. Sorba botei, oké? Bankier, bankier, bankier. Opeposa, abogosa, sigigosa. Pomponcha! Shonan, ata pa bogosa. Bota mira siga. Bota mira la serie aquí. Y bota pensa. Yes, la altacina mes. Día 19 de julio. Lo va a tener un grandioso fiesta. Fuerza 2. Success sin stress. Y dos bandas que lo va a temblar el lugar para vos sancionar. A mi Nico el cubano y mi colega Andy Bambi. Tienes. No se va a gustar vos tamballa sin fin. Un 50 para va vale mente sin pisar. Un fiesta presentar para Fry Production Shonan. Humana nota huega, está con serio. Bien para balla. Bien para goza. E dos bandas tocando real combat. Corda está dentro da conta. Essa aqui está especial para bailadores. Né? Então, é a primeira peça. Harold Fraile Javier bailando real combat. Para você mirar. Harold Mies, lo abre festa bailando real combat. Para você seguir. Nossa topa dia 19 de julho. Não olvida, a dentro da conta. 19 de julho, aia na Sunrise. Nossa topa. Aí não, de sunrise. Tchau. Especial para você, durante a tarde, na Badr Dag, já domingo, Badr Dag, nós está em primeiro lugar, amigo Gaisé, nós temos uma surpresa para você, Gaisé, explica aí, não sei o que está. Segura, nós vamos bem duro, nós vamos reforçar sucesso, gente bombando na Holanda, você é nosso amigo Joker, nós vamos reforçar que o comeback na Betata, não. Real comeback. Real comeback. Fiesta de real comeback. Especial petata ng Santuri na na Holanda. Dabay ting hobby premium petata ng Kimeni. Dabay ting un ambiente tremendo. Ja domingo, father da, trepang, tic tic. Seis horas, seis horas. Seis horas, seis horas. Sunrise, what's up? Rapidam, sunrise. No está o arrebustan. Passou. Sucesso está bem duro. Quanto bem passa? Quanto bem passa? Tremendo ambiente, mano a mano, com força do. Certo. Então, o que nós estamos de um caba? É claro, gol. Gol sem equipa. Ah, tá. Rotterdam, Holanda, completo. Sunrise. Passa cor. Guarda nós, porque nós estamos na caminha. Nossa topa. Nossa topa, nossa topa, dia 19, vai dar. Em primeiro lugar. Llega, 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 llega.